Fala galera do Catimba Esportes, estamos aqui ó, com quem, Klaus Rocha? Com ele, nosso querido Cabo Daciolo, rapaz, agora sim, o nosso Catimba Esportes vai explodir, Lindomar. Por quê? Porque Cabo Daciolo será no Catimba e você vai dar licença e nunca mais vai aparecer. Como seria o Daciolo narrando? Glória a Deus, aí, o senhor vai fazer o Cruzeiro subir e o Vasco também. Pode ser, senhor. Pode ser, deve, tem que ser, vai ser, glória a Deus. Beleza, se inscreva no canal aí, gente. Fala, senhor, você torce pra qual time? Sou vascaíno, meu irmão. Já jogou futebol? Já brinquei. É? Já brinquei. Mas qual esporte que você praticava mais assim? Eu sou um nadador, meu irmão. Nadador? Eu sou um nadador, sou bombeiro guarda-vida, sempre competi na natação, mas sempre também gostei, acho que todo jovem, o sonho dele é ser jogador de futebol, né, meu irmão? Mas você acha que esse ano o Vasco vai nadar e morrer na praia? Eu não acho, eu tenho certeza que o Vasco vai chegar lá, meu irmão. Já subiu, em nome de Jesus. Amém! Valeu, Daciolo! Galera! Curta o vídeo aí e se inscreva no Catimba Esportes, não é, Clausito? É isso mesmo, menino. Agora vamos embora que o Daciolo tem coisa pra fazer, então. Não é igual que faz nada, não. Glória a Deus.